got you so high, and I know you like. So come on, push it on me, if it feels alright. Wanna drop it low and break me off? No, she doesn't mind. Passa para o Hulk. Vai Young. Mais rápido René. Faz o corte. Sete canto. Olha que lançamento. Velocidade. Agora o goleirão. O Peser ficou no meio do caminho. Vem o Olhanense na pressão. Bola trabalhada para dentro da área. Ainda insistindo o atacante do Olhanense. Plena recuperação agora do camisa 35. O Reiner. Veja aí, ó. Olha o pé do Reiner ali, ó. Que belo desarme. Bola com Bruno César. Anulado por René Ferreira. Nelson Oliveira a aparecer. E é René Ferreira quem tem. Muito bem este corte. René Ferreira. Está fazendo um excelente jogo. Saiu jogando errado o Raul. Sobrou para o Tesser. Cruzamento. Bola perigosa. Tirou mais um. O André sobrou no Alex Maranhão. Dividiu forte com ele. E bem demais no lance ali o Ferreira. Ferreira que é um dos jogadores que fazem o papel de coringa na defesa do Asa, né, Júnior? Faz muito bem, né? Joga como zagueiro, quando precisa dele na ala esquerda, ele também faz com muita propriedade. Bom jogador. Toque para o meio, vem dando certo agora com Vinícius. Vinícius dá bom toque para o Fábio Lopes aqui do lado esquerdo. Chega a defesa para cortar, mandando bom corte. Aí chegou rasgando ali o Ferreira, acaba com a festa Casiana. Já tocou para o Wellington Saci. Finto, tá na grande área, preparou, bateu cruzado, falhou a zaga, mas na segunda apareceu no meio Ferreira para dominar, com tranquilidade. Posição para batida, ele bate forte, é o zagueiro canhoto, né, aqui para o Asa, Ferreira. Olha o chute forte dele, bateu um canhão, que beleza, mas que pancada do Ferreira, que susto passou o Marcos. Ele bate forte, eu já dizia, Antônio Torres, esse cara pega bem na bola. Afinada, tá com um físico muito bom, ele era meio gordinho. E agora não. Olha o Ferreira, batida, gol! O gol do título de campeão estadual 2011, Ferreira, nome da fera. Ademir Sopa escora bem. Põe na cabeça ali, põe no pé do Anselmo. Boa bola aberta do Anselmo aqui na direita. Bebeto já olhou para o Pedrão. Balançou na marcação, não foi na finta no balanço dele o Ferreira. Bateu na bola o camisa meia dúzia do Asa. Olha a jogada na direita, lá a tentativa do Rafael Tesser na velocidade lá pela direita. Carrega para cima na marcação. O Ferreira fecha, ele faz o cruzamento. A bola desvia no jogador do time do Asa. Tenta o Cassiano. Ferreira vai com ele da marcação, se livra e já toca a bola. Aqui pelo lado esquerdo, agora falta ali do Diego, já marcada a falta. Minha sorte, ele mudará diante dos meus.
nos bolsos, querem frustrar meus sonhos e me fazer desistir. Mas quem vai apagar o selo que há em mim, a marca da promessa que ele me fez? E quem vai me impedir? Certeza de que estou, pois quem me prometeu é minha pra na entrada da área, Everton para tirar, sobra de bola com o Ferreira, olha o cruzamento, Corinthians foi o último a tocar, botou para a linha de fundo, é escanteio para o time do Asa, que vai dando pressão. Lançamento na tentativa do Cassiano, chega na cobertura o Ferreira, devolve bola aqui na frente. Olha só que roubada de bola essa do Bicasa. Aí chegou rasgando ali o Ferreira, acaba com a festa e Casiana. Eu acho que o Asa, a tendência dele é se consolidar numa força no futebol nordestino. E vem o time do Corinthians, cortou ali o Ferreira na hora exata. Alexandre domina, esse aí é o Ferreira. Já passou o Marielson, pediu na ponta, foi lançado. Eles encaram a marcação ali do Luiz Camargo, bola para a grande área, o toque! As semifinais do Campeonato Alagoano, 0 Corinthians, 0 Asa. Olha o Ferreira de novo, acreditou, fez fila, clareou, bateu pra fora. O zagueirão tá querendo o Ferreira, Antônio Torres. De novo ele, agora dessa vez não foi bola parada não, foi bola em jogo. Chiquinho, Marielson virou pra esquerda, desce o Asa com perigo pela ponta esquerda. Olha o Ferreira, fintou bonito, o Malaquias cruzou. A finta foi bonita, hein? Passou lotado o Malaquias. E Alvinegro, Asa doente, o Kaká. Tá vibrando com essa vitória do Asa. Rouba a bola, o time do Asa se manda com o Ferreira. Olha o zagueiro do Asa. Olha o Asa, cruzamento na área, olha o gol. Gol! O cruzamento do Ferreira, olha. A bola passou por todo mundo, Raul esticou o pé esquerdo. Crazy.
like I'm Ozell, the right vibe, ready to get live. Ain't no surprise, take me so high, jumping those dives, surfing the crowd. Ooh, said I gotta be the man, I'm the head of my band. Mic check, 1, 2. Shut them down in the club with a Playboy dust till they all get loose, loose, out the bottle. We all get fit in again tomorrow. Gotta break rules, cause that's the motto. Club shut down, 100 supermodels. Hey, I heard you were a wild one. Ooh, if I took you home and be a home run, show me how you do. I wanna shut down the club with you. Hey, I heard you like the wild ones, wild ones, wild ones. Party rocker, for showstopper, more shampoo, number one club hopper. Gotta hang over like too much vodka. End of the night, got the clothes coming off, then I make that move. Somehow, someway, gotta raise the roof, roof. All black shades when the sun come through. Uh-oh, it's on like everything goes. Bound like baby to the freak controls. What happens to that body is a private show. Stays right here, private show. I like a mundane, don't come in high pain. Tolerance bottoms up when it's champagne. My life come Muhammad, then we hit fame. We get beefy with you, girl, we get insane. Sooner or later it's over. I just don't.